Nos meus primeiros anos de formado, eu atendi um paciente que ele reclamou de muita sensibilidade nos dentes. E aí, conversando com ele, eu percebi que ele tinha muita dor no pescoço, que ele tinha um cansaço excessivo durante o dia, que ele tinha muita dor de cabeça, zumbido no ouvido, tá? E que ele estava quase se divorciando. É isso mesmo que você está ouvindo. E aí, eu comecei a estudar bastante sobre esse caso. Foi um caso que me fez aprender muito sobre bruxismo. E eu estou reunindo algumas dicas, algumas coisas importantes e relevantes que você pode estar usando no seu consultório hoje. Então não deixe de se inscrever no canal. Esse vídeo vai sair hoje, tá? Já já. E ele vai agregar muito no seu dia a dia clínico. Eu espero vocês lá. Valeu!